Galera, estamos aqui no maior cajueiro do mundo e tem uma figura ilustre que se diz ser o filho do maior cajueiro do mundo. É o personagem Doutor Castanha. Ele só acorda para vender e vende para dormir. Acorda, Doutor Castanha. Só acordo para vender e vendo para dormir. Meu nome é I.M. Dr. Castanha, o ódio da equipe. Eu sou o único burro no mundo que nunca comi ração de milho, eu só como ração de castanha. Porque eu vim da comunicação racional. Aí, povo brasileiro, você da Europa, você da Ásia, venha ao Brasil e venha ao Nordeste conhecer especialmente o Rio Grande do Norte, o maior cajueiro do mundo, o Doutor Castanha. O único burro do mundo pelo doutor. E o mundo aqui é desapaixonado. Olha só, essa mensagem é para todos vocês que fazem parte de todos os estados. Você de São Paulo, você do Rio de Janeiro, você gaúcho, você catarinense, você mineiro, você baiano, você da Amazônia, você do Pará, você do Paraná, aí cearense, um beijo especial para vocês aí, você da Paraíba, você do Maranhão, o mundo aqui é desapaixonado, você jovem que estiver aí com raciocínio bloqueada, venha Natal que você vai ter uma opção racional. De one, de two, de three, de four, de five. E essa mensagem é para você que está aí na solidão e para você que está acompanhada. O mundo é desapaixonado. Aqui sempre começa, sempre na lenda. Você aí já pode entrar na lenda de one, de two, de three, de four, de five. A gente faz assim Natal aqui, vai Bahia. Eu tenho um carinho muito especial pelos baianos. Aqui é só assim na lenda, senhor. Olha só, baiano, olha. Se aí tem o axé, se aí tem o carnaval, aqui tem a lenda de baiano, olha. Atenção, baiano, é só na mãe, ó. Começa assim, ó. Do ano, do tio. Agora vem o tio, baiano, ó. Só assim, baiano, ó. Aí, tio santo, aí. Valeu, um beijo e abraço. Doutor Castanha, 8.500 metros quadrados, só assim, ó. Bota pra descer. Esse é o Doutor Castanha, galera. Animadíssimo. Fui.